resumo do dia, o nosso convidado é o secretário-chefe da Casa Civil do Governo de Mato Grosso, Maxi Russo. E nós estamos aqui, primeiramente, obrigado por nos receber aqui, secretário. Final, praticamente, 2007 acabando, né? Mas algumas questões estão chamando a atenção aqui. Sobre alguns secretários e também pessoal do segundo escalão que começam a deixar o governo. Já existe nome, já existe estudo. Como é que a Casa Civil está vendo essa ação atual aí, em termos de fatos? Não, são mudanças importantes, secretários que contribuíram com o Estado no ano de 2017, alguns sairão aí para fazer cursos, outros para projetos pessoais, enfim, todos deram sua contribuição. Acho que você ser secretário de Estado é passageiro, é um período que você se dedica a trabalhar pelo seu Estado, então acho que todos eles contribuíram, e os que entrarão agora, tenho certeza que entrarão também com vontade, com disposição, e isso vai ajudar a contribuir com o desenvolvimento do Mato Grosso. Qual é a norma do governador Pedro Taques, juntamente com o senhor, a conversa, em termos de novos nomes? Não, aonde, por exemplo, na Secretaria de Fazenda, a ideia do governador é aproveitar algum nome dentro da equipe, um nome forte aí, cogitado. Nós temos o nome do Rogério Galo, que é procurador de Estado, um nome bom. O governador já conversou com ele, eu acho que ele vai aceitar esse convite e dar uma contribuição importante na Secretaria de Fazenda. Também na Cultura, o Kleber Lima, na Secretaria de Comunicação fica o Marci já assumiu um período, é um profissional capacitado também. Então, acho que nas pastas, aí, não sei se tem mais alguma dúvida de alguma pasta, mas nas pastas o governo está bem servido de uma maneira geral, e esses que vão entrar, vão assumir, com certeza só vão contribuir para o governo de Mato Grosso. Secretário, 2017, fim de papo, fim de conversa. O senhor aí, vamos falar do seu período como gestor aqui na Casa Civil. Um balanço. Eu acho que foi um período tranquilo, né? Lógico que eu peguei um momento de dificuldade, no mês de novembro a questão financeira imperou bastante, dificultou bastante, mas sem sombra de dúvida a gente conseguiu finalizar o ano, o governo com governador muito dedicado, foi várias vezes a Brasília, conseguiu trazer recursos de Brasília, garantiu que a gente pudesse pagar os servidores, pagar o 13º, terminar o ano numa situação financeira até melhor do que a gente esperava. Lógico que não resolvemos todos os nossos problemas, mas terminamos numa situação financeira melhor. Além disso, no ano 2017, quando estive nesse período de Casa Civil, conseguimos aprovar a PEC do teto, a LOA na Assembleia, então os projetos que foram encaminhados para a Assembleia de Interesse do Governo, todos foram aprovados. Agradecer o presidente Botelho, a Assembleia Legislativa por esse entendimento. Então, acredito que 2018 será um ano mais tranquilo, teremos dificuldades no início, mas cada mês teremos uma situação financeira melhor. O governo também foi atrás de muitos recursos que haviam sido desviados no futuro. No passado tivemos alguns pagamentos importantes aí que com certeza vão contribuir. Também serão recursos, como agora a Procuradoria, através do Galo, no Refis, aí, conseguiu buscar um recurso importante, que esse dinheiro vai entrar no ano de 2018 aí, contribuindo para os investimentos na saúde, na educação, infraestrutura, em obras importantes que o governador quer entregar até o final do próximo ano. Nós esquecemos na Secretaria a de Fazenda, né, que é uma importante pasta. Como é que está em termos de quem virá? Não, eu acho que a Fazenda vai ser o Galo. Rogério Galo, procurador do Estado, já foi procurador do município, já foi prefeito, inclusive, por um período da nossa capital. É um servidor efetivo, respeitado, que deu uma contribuição importante na Procuradoria e ele, vindo a compor na Fazenda, tenho certeza que dará uma contribuição muito grande, fazendo jus também ao trabalho que o Gustavo implementou lá esse ano e que o Galo terá condição de fazer um grande trabalho em 2018. Mas a grande pergunta é sobre o senhor. Fica ou não na Casa Civil? Quais são os planos de Maxi Russo? Não, eu fico. Eu fico até final de março, né, início de abril, que é o período, a não ser que o governador, o cargo de secretário de livre nomeação e exoneração do governador, né? Mas eu tenho procurado e vou procurar fazer até março, dar o melhor de mim para contribuir aqui na Casa Civil, com articulação política, conversando, construindo. 2018, é lógico, é um ano eleitoral, não é um ano fácil, mas eu saio somente na data limite, porque eu pretendo novamente disputar a Assembleia Legislativa. E a questão do Paulo Borges, do MTI também, como é que ficou? O Paulo não entregou ainda o seu pedido de demissão, né? Então não tem nada oficial, a gente escutou somente pela imprensa, as notícias pela imprensa, nada oficial chegou até esse instante
aqui na Casa Civil, mas também ele está dando uma contribuição importante no MTI, e se ele for desejo dele em sair, o governo, lógico, vai aceitar a sua demissão. Teremos outros quadros, mas também se ele resolver continuar, como não chegou ainda o pedido dele de exoneração, não temos nada oficial, então fica até ruim a gente fazer um comentário, mas é uma pessoa que conta com a mais alta estima por parte do governo do Estado e do governador.